Eu sou o Gato Galáctico e eu quero convidar todos vocês a conhecerem o novo Gato Galáctico Show. No meu show tem 9 músicas inéditas pra você. E eu não vou estar sozinho no show, não. Sabe quem vem comigo? A Duda, a Luna e muitos outros personagens da galáxia. O Coelho, o Desnecessauro. Quem aí lembra do Pudim Amassado? Todo mundo tá no Gato Galáctico Show. Tem muitas surpresas. Inclusive, um pequeno spoiler do primeiro filme do Gato Galáctico. É épico! E no final do show, nós vamos tirar uma foto juntos. Então peça pro papai ou pra mamãe garantir já o seu ingresso do Gato Galáctico Show. Confira a minha agenda. Quem sabe eu não tô fazendo o show perto da sua cidade. Então, te vejo lá no Gato Galáctico Show. Calma, Doug, pode vir. Não se preocupa, vai ser legal, olha só. Senta aí na cadeirinha. Bem tranquilo, Hugwug. Oh, isso é muito confortável. Bem confortável você. Agora põe a mãozinha aqui no mouse. Imagine? É, você, a gente vai jogar um jogo legal, Hugwug. Qual jogo que é? O jogo talvez você conheça, Hugwug. O nome é Pop Playtime, capítulo 2. Ouvi falar desse jogo. É o seu jogo e você vai jogar ele agora. É claro. Ele nem sabe que vai tomar muito susto. Ok, vamos começar. Vai lá, Hugwug, da New Game. Um novo jogo, vai. Tá bom, vou começar o jogo. Você não sabe o que tá fazendo, Hugwug? Clica no New Game, é aqui, ó, olha só. Agora o que eu esperava também, né? Olha, Hug, deixa eu só dar um pequeno spoiler. Começa com a história da Mommy Longlegs, que é uma boneca da mesma marca de brinquedos que você fez. Eu conheço essa boneca. Você conhece? Começou, Hugwug. O jogo começa onde o capítulo 1 terminou. Vamos começar então. Se eu tomar um susto, Hug, você vai ver comigo. Mas não se preocupa, não dá susto. O jogo é tranquilo. Vamos começar então. Hugwug, você tem que fazer o Tarzan, vai. Caramba! De primeira, Hugwug, né? Eu sou muito bom nesse jogo. O Hugwug passou de primeiro tutorial. Eu sou aqui! Sim, você tá ali. Só que um pouco mais bonito, porque na vida real você é bem feio. Obrigado pelo elogio. É, tem razão. Ele é um monstro, então ele deve gostar disso. Que tal você tentar a porta que tá atrás do barril, hein? Puxa com a mão. Olha só que legal, viu? Agora entendi. É isso aí. Isso. Boa, Hugwug. Você tá jogando muito bem. Nem parece que tem um cérebro por trás dessa cabeça horrorosa? Cego, tô um susto! Não, acho que não, Hug, não se preocupa. Você tá recém no início do jogo, tá legal? Como é que abre? Ué, coloca a mãozinha na manivela, poxa. Aí, ó, abriu. Pode entender. Esse lugar é meio escuro. Olha, você pegou a chave. Legal, cara, você pegou uma chave, Hugwug. E agora, o que você vai fazer, hein? Essa chave deve ser pra alguma coisa. É, se você voltar, você vai achar uma porta, vai. Vai, Homem-Aranha. Bom. Quase. Mandou bem. Galera, agora o desafio tá com vocês. Se inscreve aqui no canal do Gato Galáctico em 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já sabe. Você voltou no início, cara. Agora você precisa ver se você encontra uma porta aí, tá legal? Eu tô com medo. Medo do quê, cara? Não se preocupa, vai. Esse jogo é fichinha pra você. Tá vendo a porta lá, Hug? É aquela porta lá, vai. Eu agora tô indo. Até que ele joga bem, vai. Agora tem a porta vermelha. Isso, olha, abriu. Vou pegar muitas coisas. Olha o desenho seu ali, cara. Olha aqui na direita, ó. É, olha ali, olha ali. É o desenho seu. Foi você, vem gato galáctico. Não, não fui eu, cara. O meu desenho é muito melhor. Eu já fiz vários Hugwugs bem melhores que esse, tá legal? Puxa a escada ali, vai, Hug. Boa, arrancou, hein? Consegui. Manda ver, que agora começa, galera. Isso aqui tá muito escuro. É, mas não se preocupa, cara. Não se preocupa, você é um monstro, você não vai se assustar com nada. Ai, caiu, olha lá, olha Pop, fala com ela. Onde que ela tá? Ela tá ali, olha, conversando com você. Você tá com medo da Pop, cara? Eu tô com um pouquinho. Não se preocupa, ela é só uma bonequinha. Eu tô recebendo energia. É isso aí, agora você tem que colocar ali nos postes de energia, entendeu? Hug, deixa eu ajudar essa parte que não é fácil, tá ligado? Legal? Olha aqui, tem que fazer assim, ó. Entendeu? Agora entendi! Você é muito esperto, galáctico! Ai,
Ela tá ali, que susto! Que susto mesmo, mas é apenas uma boneca numa ventilação. Isso quase não é assustador, né? Eu teria mais medo de algo todo azul, que nem ele. Ali, ó, tem que seguir ela. Ela tá ajudando você, cara. Você viu ela? Sim, ela falou que é pra ir por esse caminho. Agora usa suas duas mãos aí. É isso, Hug! Yeah! Você é bom, cara. Você sabe, inclusive, o que é mão direita e mão esquerda. Eu tô bem impressionado. E se eu cair aqui, Rony? Daí, pessoal, vocês já sabem, né? Já era. Manda ver, vai, Tarzan! Daí solta! Ai, vamos tentar de novo, vai. Voa com tudo e pega a velocidade e solta, vai. Aê, voa! Olha, pessoal, tô orgulhoso desse cara, hein? Ai, que susto! Sai daí! Não empurra ela, cara! Sai daí! Não empurra ela! Ai! Que susto! Não se preocupa, Hug. Acabou de começar, vai. Ai. Vocês viram a mãozinha da mami, que da hora. Você sabia disso, Rony? Eu não sabia de nada, relaxa. Você é o Huggy Wuggy, você aguenta. Uou! Caramba, é o escorregador! Que da hora! Você caiu... Caramba! Na fábrica! Incrível! Power, ali ó, tem que ir onde tem o poder, é isso. Onde tem a energia elétrica. Ai, não. Isso é muito difícil, Rony. Você vai ter que passar pra mim. Tá bom, Hug. Vamos lá. Deixa aqui comigo, vai. Você é muito nuba, tá legal? Ah, é assim, ó. É fácil. Tem esse cano azul aqui. Ah. Que é exatamente pra fazer isso aqui. Ah. Agora você faz assim. Assim. Caramba! Assim. E foi. Beleza. Agora vamos seguir, cara. Vamos seguir. Eu vou aqui na Game Station, entendeu? Entendi. Tá com medo, Hug? Eu não tenho medo de nada! Bom, não é o que parece. Caramba, ela é muito feia. E aí, Hug? Tá tranquilo? Tá bem? Tá boa, eu nem tenho medo. Ela arrancou fora a nossa mão, cara. Esse jogo é fraquinho, ué. Ela arrancou fora a nossa mão. Agora a gente só tem uma mão, cara, entendeu? Ô, Rony, ô. Que foi, Hug? Eu acho que eu fiz cocô. Você fez cocô? É, eu tava com dor de barriga, com bolinho. Tem certeza que não é porque você tava um pouco assustado, é? Claro que não, eu não tô de nada. Ó, Hug, vamos lá, hein? Tem que acionar o trenzinho. Ali, a mão ali, ó. Colocar a mãozinha no trem. É pra vir pra cá, Hug. Começar, hein? É facinho, facinho. Vamos cair aqui, hein, Hug? Não parece muito seguro, hein? É, nem um pouco. Olha, amigo, a gente isso, tem que... Isso, conseguiu outro. Ó, ativei ali, tá saindo agora o líquido. Ah, tá, ó. Puxar o cano, ó. Isso. Boa, Rony! Arrumei o cano. Agora vamos para a próxima parte da fase. Olha lá, ó. Tá lavando tudo. Tá criando mãozinhas. Por que essas mãozinhas, Rony? É, você vai entender, cara. Sabe como é que é? São moldes, são moldes. Mas mãos, são as mãos que a gente tá usando, cara. A gente vai conseguir replicar a nossa mão agora. Vai, Hug, tamo na última fase, tá legal? Isso, pinta bem isso aí, Rony. Vou pegar a mãozinha agora pra gente. Eu só não quero mais levar susto. Não se preocupa, não vai, nunca mais. É a doleta. Aê, ó, peguei, Hug. Tô com as duas mãos agora, que da hora. Caraca. Muito bom. É uma mão elétrica, entendeu? Caraca, Rony. Ela pega energia e mantém. Da hora, né? Vamos lá, hein, Hug? Se prepara, hein? Eu não quero mais levar susto! Caramba, e agora, hein? Playtime! Memorial musical. Vai ser um grande desafio agora, Hug. Tá preparado? Que isso, Rony? Que susto! Ele vem e se a gente errar, ele vai nos matar, cara. É isso? Isso vai cair em cima da gente, Rony. Sai daí! Ele vai nos esmagar, cara. Ah, cara, lá vem, lá vem. Olha esse coelho horroroso. Ai, lá vem o coelho! Ai! Que isso? Lá vem o coelho. Que coisa macabra! É feio demais, eu sei. Vermelho, amarelo, vermelho. Meu Deus, tá vindo! Meu Deus, tá batendo com o carro que vai chegar em cima de ti! Ah! Para! Que raiva! Vamos lá, é Simon 6, é fácil. Consegui! Ah. Round 2. Tá bem. Vermelho. Vermelho. É fácil. Vermelho, azul. Tá, tá, tá. Tá fácil, tá fácil, tá fácil. Eu sou bom nesse jogo. Ele subiu. Cadê o Violeta? Cadê o Violeta? Violeta. Ai! Ai! Acho que ele te pega.
Olha pra cima, Rony. Pode pegar a mão do Leves, tá ali. Eu vi ela. Eu vi a mão do Leves. Olha lá, desgraçada. Ela tá lá mesmo. Nossa, coração. Que é isso? Coração. Que puta é essa? Tá tudo louco. Rápido. Pensa logo. Demais! Eu não quero esse negócio que tá fudindo a minha cabeça, meu maluco! É só passar, falta pouco, a gente vai conseguir, cara! Nada disso, chega, eu vou sair daqui! Tchau pra você, maluco! Mas é o jogo seu! É o Bob Playtime 2! Hug! Hug Wug! Tchau! Ele me deixou sozinho aqui. Bom, bora zerar o jogo, né?